Salmo responsorial 21, 22. Ó Senhor, sois meu louvor em meio à grande assembleia. Cumpre meu voto ante aqueles que vos temem. Vosso povo vão comer e saciar-se, e os que procuram o Senhor louvarão. Seus corações têm a vida para sempre. Lembre-se disso os confins de toda a terra, para que voltem ao Senhor e se convertam, e se prostem adorantes diante dele, todos os povos e a família das nações, pois ao Senhor é que pertence a realeza. Ele domina sobre todas as nações, somente a Ele adorarão os poderosos. Toda a minha descendência há de servi-lo, as futuras gerações anunciará o poder e a justiça do Senhor ao povo novo que há de vir. Ela dirá: Eis a obra que o Senhor realizou.